Это меня направила из кулаша на досалове, тащила магинат. Это меня направила из кулаша на досалове, тащила магинат. Aquecimento pra ela se acabar. Jerry Smith tá mandando, então mulher, vamos lá. Aquecimento pra ela se acabar. Jerry Smith tá mandando, então mulher, vamos lá. Faz assim, ó, vai, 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 vai. Eu fiquei. Aí tu quer aquecimento, né? Tu quer aquecimento pra rebolar esse bumbum, né? Pode ficar tranquila que o Jerry Smith vai mandar pra você, tá bom? Vamos assim, ó. Vai no chão, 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 chão, chão. Vai no chão, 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 vai no chão. Vai no chão, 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 chão, chão. Vai no chão, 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 chão, chão. Vai no chão, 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 chão, chão. Vai no chão, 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 vai no chão. Eita, eita, menina braba, ela.